Aí galera, mais um videozão aí no canal. Quem tá chegando agora deixa o like, se inscreve aí e ativa as notificações. Que hoje a gente vai dar uns pulos aí, ó. Hoje é o que? Hoje é São João. São João, festa. Tem o que? Fogueira. E nós vamos pular de bike. A pretona aqui, ó. A preta e a cor de abóbora. E tem a verde ali, que foi com nós pra Carnaíba. Tá ali de canto pra ajudar nós a gravar. Ele ali, ó, e o rei, ó a cara do rei. Esse homem tá em tanto que é rio. E nós vamos pular ali. Tem uma branca do nosso amigo Léo também, que é outro Léo. Mas só que ele não pôde comparecer aqui, que ele teve que resolver uns problemas. Aí não tá aqui. E ele tava com a gente, só que no começo a gente ainda tava dando uns treinos, pulou algumas fogueiras ainda. Só que não gravemos, só por teste mesmo, pulando. Então nesse tanto nós vamos começar a gravar, pulando aí as fogueiras. Então, nesse tanto a gente volta. Mesmo lugar aqui, ó, onde nós tava pra gravar o final do vídeo. Voltemos aqui, ó, tá de Cauã. Nós já pulamos já, tá de Cauã, ele ajudou a gravar. Do lado ficava só no meio com a dele, né? Ele ficava só no meio e conseguimos pular aí, né? Só que não deu merda. Antes da gente gravar, a gente quase derrubou as fogueiras tudo. Diga aí, foi quem? O outro Léo derrubou duas, o outro Léo derrubou duas e tu derrubou uma, não foi? E os caras só tirando onda com a gente. Vai cair, vamos botar vocês dentro da fogueira e conseguimos pular e tamo aí. E aí, vamos deixar o Instagram dos caras aí, ó. O Instagram de Léo tá aí, vai aparecer na tela. E o de lá também tem? Tem Instagram? Vai aparecer na tela também. E esse aqui não tem. O que vai aparecer é o Instagram da 407, que sempre tá lá ele. Então, quem gostou do vídeo, deixa o like aí. Fortalece. Se inscreve no canal e ativa as notificações. E tamo aí, né, com as bikes, mostrando de uma por uma. A de Leado, a de Léo, a minha. E eu digo a mais feia aqui, ó. A bicicleta parece que fica preta de noite. Olha. Então é isso. Deixa o like, valeu, fui.